apertar a bala curva. Só mais um atirador. Só mais um. Estreca um pouco. Estreca os ossos com excesso aqui em cima. Para que a gente tenha um número razoável de policiais na frente. A gente vai chorar, minha mãe, chora deles primeiro. Parceiro, sempre com a gente, falou? Não volta pra lugar nenhum, sempre com a gente, tá? Não tem perdão, a gente explode. Se ele botar a cara, ele vai entrar na bala. Tem que correr muito aqui. Tomara que eles não dêem proteção. Tá ouvindo, parceiro? É bala, mano. Boa noite. O morro como poucas vezes se viu. O registro que nossos repórteres estão prestes a revelar traz cenas inéditas na televisão brasileira. 4 meses de reportagem. No passado, jornalistas chegaram a perder a vida enquanto tentavam gravar as imagens que você vai ver. Repórter Record, agora. Alerta. É assim o dia a dia no morro. Sempre preparados para agir. Os traficantes passam dia e noite armados até os dentes à espera da repressão da polícia ou de um ataque dos rivais. Policiais fortemente armados aguardam o início da operação. Um momento para aliviar a tensão. Antes de receber as últimas instruções na Delegacia de Combate às Drogas, é preciso concentração. Nada pode sair errado. Tudo ali é muito sigiloso. A gente não sabe para onde a gente vai. A delegacia fica aqui no bairro do Andaraí, no Rio de Janeiro. E neste momento o delegado passa as coordenadas, né? Como que vai ser feita essa invasão estratégica, como vai ser feita a divisão das viaturas. E a nossa equipe acompanha aqui de longe, a pedido do próprio delegado, para que nenhum tipo de informação vaze. Enquanto a guerra não chega, o funk quebra o silêncio. Quem tá de fora até pensa que é mole e medo. O crime nós planta humildade pra colher poder. A recompensa vem logo após. Não somos fora da lei, porque a lei quem faz é nós. Nós é o certo pelo certo, não aceita a covardia. 10 viaturas partem rumo a uma das comunidades dominadas por traficantes no Rio de Janeiro. Comunidades são vigiadas 24 horas por dia, 7 dias por semana. Não há descanso. O papo é reto, bota as peças na mesa. Quantos amigos eu vim e morar com Deus no céu, sem tempo de se despedir, mas fazendo o seu papel. A gente deixa pra trás a comunidade do Arará, olha só, e os policiais seguem rumo à comunidade do Jacarezinho. Uma das mais perigosas aqui do Rio de Janeiro. Em todas as entradas da comunidade, adolescentes carregam fogos de artifício. São os olheiros. Uma função fundamental na estratégia de guerrilha permanente vivida no lugar. Eu morro se eu falhar na minha missão. E qual a sua missão? É soltar fogos. Pra quê? Pra avisar os amigos. Os canas tá entrando na favela. De repente, o aviso inesperado interrompe a conversa. E aí, gente, sou só pagão, pagão com chorador na favela, irmão. Jovem, preto, novo, pequeno. Falcão fica na laje de plantão no sereno. Drogas, armas, tem futuro.
tudo. Cheio de ódio invisível no escuro puro. É fácil ver aquele mandar matar. No carro, o policial orienta o produtor do Repórter Record. A segurança precisa ser total. Parceiro, sempre com a gente, falou? Desloca pra lugar nenhum, sempre com a gente, tá? Tá ok. Também, mas... Em seguida, pede proteção. Deixa eu ver. A ação está prestes a começar. A arma impressiona. Eles estão preparados para o confronto. É a comunidade de Jacarezinho, olha só. A gente já escuta os fogos. Daqui do lado de fora, o helicóptero já está na área. São os traficantes, os olheiros anunciando a chegada da polícia. Momento de muita tensão aqui do lado de fora. Os policiais dos helicópteros são os primeiros a chegar. Eles são fundamentais para o sucesso da operação. Do ar vem o suporte para os agentes em terra. Tá ouvindo, parceiro? É bala voando. E pam, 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 pam. Ele ainda encontra espaço para a descontração. Mas o momento é tenso. Assustada, a população começa a correr. É hora de agir. Chega, vamos desembarcar aqui. Aí. Vira aí, vira aí. Vai, vai, embarca, embarca, embarca. Embarca! Vem, tá com o bebê, tá com o bebê. Bala, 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 bala. O produtor do Repórter Record tem autorização para entrar na linha de frente junto com os primeiros policiais a invadir a comunidade. O restante da equipe, por questão de segurança, permanece do lado de fora. Os agentes sabem que as armas e as drogas estão estocadas bem no coração da favela. Expostos ao perigo, os policiais tentam cobrir todos os ângulos de uma possível emboscada dos bandidos. Aqui é o bicho, se brotar bala come. No morro, os jovens exibem as armas com orgulho. Isso aqui é o 762 com lança-míssil para explodir o caveirão. Explode caveirão. E para derrubar o águia também. Essa arma aqui é .30. .30? É. Quanto custa uma arma dessa? Depende, essa aqui deve estar na faixa de uns 25 mil. Tem de 70. Será que eles estão preparados para tudo? Será que não se incomodam com a violência? Mano, nós estamos preparados para matar e para morrer. Então aqui não é bala de festinha. Aqui o bagulho é doido. Se vier, vai entrar na bala. Quase todo o equipamento é personalizado. Os traficantes pintam fuzis e metralhadoras com estampas variadas, camuflagem. Cada um imprime a sua própria marca. Quem sabe um sonho de criança destruído pela realidade. Sem corte, liga filmador e desliga holofote. Como é que você consegue uma arma dessa? Não, os polícia, porque pega e traz pra nós. Pega da área dos alemão, dos amigos. Ele vai entrar pra nós. O Rio de Janeiro é a cidade com o maior número de favelas do país. Um recorde que assusta. São quase 1000 comunidades carentes que avançam por morros e áreas de mananciais.
crescimento que escapa do controle do poder público. Milhares de vidas ameaçadas. Repare nestas crianças. Brincam no esgoto, como se brincassem numa piscina. A situação é degradante. Já perdi tudo para tirar esse lixo aqui, ninguém tira. Já tirei, já fui na associação, já fiz de tudo. Porcos se misturam com as pessoas. Em cada 3 moradores do Rio vivem condições precárias de saúde e higiene, segundo o relatório da ONU. Pratinha? É. Aí você faz o que com o dinheiro? Como? Nos morros cariocas é assim. Sujeira e pobreza ao lado do fogo cruzado entre traficantes e policiais. Quando tem troca de tiro, o que a senhora faz com as crianças? Eu fico dentro de casa. Essa já não chama. De cada 100 comunidades na cidade do Rio de Janeiro, apenas 3 são neutras, ou seja, estão livres do tráfico de drogas. Isso mesmo, 3 em cada 100. Só a Rocinha movimenta cerca de 5 milhões de reais por semana com o comércio de drogas. Um território onde a violência vira brincadeira. Nas mãos de crianças, armas de mentira ensaiam o futuro. É fuzil. Cadê? Qual que é a sua arma aí? Qual que é? É fuzil. Qual que é o seu sonho? Dia 3. Quando menos esperam, os pequenos caem na mira. Quase 16 mil menores exercem funções remuneradas para o tráfico de drogas no Rio de Janeiro. E o dado mais impressionante, o envolvimento começa aos 8 anos de idade. 8 anos de idade. Medo de quê? Tu não tem medo não de, por exemplo, amanhã não chegar aos 17 anos, né? A vida continua. Morre nós, pia mais. E assim vai, o crime não acaba. É o bicho. Jovem guerrilheiro no seu mundo paralelo, bate o martelo. Os jovens querem ser como os traficantes. Para eles, heróis do morro. Na comunidade do Jacarezinho, que acaba de ser invadida pela polícia, esta mulher não consegue esconder o pavor. Sabe o que pode acontecer e apressa o passo. Quem mora em comunidade está sempre na linha de tiro. É obrigado a conviver com medo. Policiais e traficantes medindo forças. Ou traficante contra traficante na disputa por território. Ninguém quer ficar por perto da guerra urbana. Os policiais revistam lugares e pessoas. Vasculham vários pontos da comunidade. Nas áreas mais abertas, eles ficam expostos, podem ser alvo fácil dos atiradores. Por isso, todo cuidado é pouco. Aqui, Anderson, naquela esquina ali, ó. Tá? A equipe do Repórter Record está no quartel-general do crime e revela as leis do morro. Se roubar na favela, morre. Se estropar, morre. Porque se a polícia não entrar, o morador tem paz. Vai se rebotar a cara e vai entrar na bala. A gente quer a comunidade sempre mais tranquila possível. Então, se tiver um roubo, vai atrapalhar nosso trabalho e vai trazer polícia para nossa comunidade. Aqui nós bota regra. Um território onde as leis brasileiras não prevalecem. Os traficantes criam as próprias regras de conduta dentro da comunidade. Todos são obrigados a seguir as determinações. Se não, paga com a vida.
Não tem perdão. Não tem perdão. A gente explode. Condenado à morte, salvo por um milagre. As imagens que você vai ver agora são fortes. Revelam como funciona um julgamento em que traficantes fazem às vezes de juízes. Eu te mato na frente dele. Quer ver eu te matar na frente dele? Julgamentos brutais. Nós, os repórteres, têm acesso a um vídeo exclusivo. Imagens que chocam. As cenas mostram o dia da sentença de um viciado em drogas. O rapaz desafiou as leis do tráfico. A punição é severa. Que foi muita coronhada de fuzil e muita paulada. A cabeça estava aberta, eu já estava perdendo os sentidos. E eu vi que realmente eu ia morrer. Cada vez quando eu boto a planta dos pés nessa comunidade, eu lembro de tudo, não tem como não lembrar. No tribunal do crime, o erro é pago com a vida. Emerson era gerente de uma boca de fumo, mas deixou o vício interferir nos negócios. Consumiu parte da droga que deveria ser vendida e foi jurado de morte. Aqui neste local, ele viveu momentos de pânico e terror. Foi baleado, espancado e jogado ferido pelos traficantes neste chiqueiro. Foi obrigado a beber 1 litro de gasolina e teve o corpo coberto pelo combustível. Estava pronto para ser queimado, ainda vivo. Eu mesmo procurei isso para minha vida. Eu não culpo a criminalidade, eu não culpo os traficantes. Emerson até hoje aceita e acha normal o veredito do tribunal do crime. Porque eu não tinha controle. Quanto mais eu consumia, quanto mais eu queria. O vício o levou a desrespeitar as regras impostas pelo tráfico. Cada papelote tinha um equivalente de 40 a 50 reais. E eu apanhei 2 cargas que estavam guardadas e consumi. E aquelas cargas eu não tive até mesmo cocaína para recompor no lugar. Foi aonde que eu peguei latas de pó royal, misturei com maisena e coloquei para ser vendida como se fosse cocaína preparada. A droga é vendida como cura. Em pouco tempo, a falcatrua vem à tona. A reclamação do consumidor chega aos ouvidos do dono da boca. No tráfico, o lucro está acima de tudo, até mesmo da vida. Ele foi tirado de dentro de casa na minha frente. Mãe, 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 me esconde, me esconde. Eles vieram para me matar. Ele entrou debaixo da cama e... Mas não adiantou. Questão de segundo, uma moto atrás da outra. Comecei a passar mal. A minha língua enrolou, não falava mais. Eu sabia que eu ia perder meu filho, né? Naquela noite, Emerson chega à beira da morte. Ele sangra muito. Está em estado de choque. Emerson escapou, graças a este homem. Vi ali, deparei com ele, estava muito machucado. E deparei ele, peguei ele, entendeu? E botei no meu carro e levei para o hospital para ser socorrido, entendeu? E ali depois, aqueles primeiros socorros, ele foi encaminhado para uma casa de recuperação para poder se tratar. Pastor Rogério é um mediador de conflitos do Afroreg, uma instituição com projetos sociais nas comunidades. Já aconteceu o fato de ter 4 pessoas amarradas para morrer e ser entregue na nossa mão, né, para não serem executadas. Já teve momento de ter 3, já teve momento de ter 2. O flagrante feito na hora revela o desespero de Rogério. Ele não pensou 2 vezes. Desceu do carro e abriu caminho no trânsito. O esforço foi recompensado. Esse aí é o novo filho que eu tenho. Longe do crime, longe das drogas, um bom filho, me ajuda. Dona Marisa sabe como é difícil a batalha contra a criminalidade. Dos 3 filhos, 2 estiveram envolvidos com o tráfico. Estar ao lado de Emerson é quase um milagre. O irmão do ex-traficante não teve a mesma sorte. Foi morto em um confronto com a polícia.
falta de conselho não foi, porque você sabe o que é a vida de uma mãe que tem um filho no crime? Ela não sabe o que é pegar um prato de comida, ela não sabe o que é dormir, porque a lágrima, às vezes a minha lágrima, até hoje, ela desce sem eu forçar para chorar. Às vezes eu tô com uma vassoura na mão, quando vejo a lágrima tá descendo. Como diminuir o sofrimento de quem convive com tamanha violência? Para este grupo de policiais, intimidar os traficantes é a solução. A gente tem que ser uma polícia forte para que os bandidos temam. E assim, dessa forma, evite-se os tiros, as balas perdidas. Não adianta que com flor a gente não consegue alcançar nossos objetivos, né? Tem que ser realmente com força. E para combater o tráfico de drogas é preciso treinar. Treinar muito. Esta é uma das aeronaves da Base de Operações Aéreas da Polícia Civil do Rio. Todas as aeronaves são blindadas, comandante? Todas são blindadas. Nós trabalhamos com 3 atiradores em cada porta. Sou só mais um atirador. Só mais um. Qualquer um pode pegar um fuzil? Não, pô, só depois que passa pela prova de fogo. Qual que é a prova de fogo? Pô, a prova de fogo é de manhã, quando a bala come. Quer dizer, quem sobrevive, quem... Ué, os fortes sobrevivem, né, irmão? Quem tá mais preparado. Geralmente é nos canos, é bala nele. Quem são os canos? Os canos, os vermes, os PM, safado. Porque a lei aqui é o bicho, se brotar, a bala come. No ano passado, 31 policiais morreram em confronto no Rio de Janeiro. Você fazer um tiro de uma plataforma móvel não é a mesma coisa que você tirar num ponto fixo. São vários movimentos interagindo junto para você fazer um tiro efetivo. Esse tiro efetivo que seja, não acertar um inocente, acertar onde você quer. O helicóptero balança muito. Para que os atiradores tenham uma visão melhor do alvo, o piloto inclina a aeronave. E eles atiram. É difícil acreditar que tenham mira desta altura. Mas nem tudo sai como planejado. No segundo helicóptero, 2 armas falham na hora H. Muitos fuzis têm mais de 20 anos de uso. A falta de renovação pode colocar a vida dos policiais em risco. No morro, os traficantes usam armamento de ponta. Novos, com alto poder de destruição. Ele está com lança-granada na mão. É um fuzil com bocal de lança-granada. Isso não deveria estar na mão deles. São armas de guerra, né? Eu não gostaria de ser um policial subindo o morro sabendo que o camarada tem um troço desse aí lá. Não existe pesquisa que revele o número de armas em poder dos criminosos. Mas, de acordo com os próprios traficantes, mais de 10 mil fuzis alimentam a guerra nos morros cariocas. Os policiais investem em estratégia e pontaria. Aqui a operação é real. A equipe do Repórter Record continua acompanhando a ação da polícia na comunidade do Jacarezinho, na zona norte do Rio. Os agentes estão à procura de armas e drogas. Eles avançam pela comunidade. Os moradores se assustam, tentam ficar longe do conflito. Este rapaz com roupa do exército é o X9, o informante da polícia. Ele guia os policiais dentro da comunidade. Um outro grupo segue logo atrás. O delegado recebe uma ligação e comemora.
Agora a nossa equipe pode entrar com segurança, a situação já está sob controle. A gente vai se dirigir ali à entrada do Jacarezinho. Os policiais vieram aqui fazer nossa proteção. Aqui é conhecido como a linha de tiro da comunidade. Quer dizer, confronto entre polícia e bandido aqui é constante. É uma cena diária, exatamente aqui nesse local onde nós estamos. A gente entra aqui agora, olha só, na comunidade. Nossa equipe escoltada pela polícia. A polícia nunca pode baixar a guarda. O risco de uma emboscada é constante. Pode passar? Pode, pode. Cabeça! Vem, vem! É! Esperar aqui. Esperar aqui um pouco. Esperar que os outros policiais se aproximem. Para que a gente tenha um número razoável de policiais na frente e atrás, escoltando a equipe. Não muito longe da operação policial, dois moradores concordam em falar. Eles têm medo de se identificar. Por que vocês não querem mostrar o rosto? E meu direito de ir e vir? Onde fica? Não vou poder andar sossegado. Infelizmente, nós vivemos num país de... caça os... as minorias. Os dois amigos acreditam que a discriminação é o maior problema de quem vive no morro. Mulheres, eles falam que é piranha. Os jovens falam que é bandido. Por quê? Eles já identificam o jovem como bandido, entendeu? Se assustam com a repressão policial. Ele tenta dando tiro qualquer hora, qualquer dia. Não tem hora, não tem dia, não tem chuva, não tem sol. E reclamam da falta de oportunidade. Você chega para colocar um currículo numa empresa, você chega lá, tem um funcionário, uma pessoa lá é da Zona Sul e uma da favela. Para quem que eles vão dar um emprego? Por da Zona Sul ou por dentro da favela, o preto, favelada? Entendeu? Eles tratam assim, com certeza. Porque tem faculdade, tem curso superior, tem não sei o quê. E pro pobre, eles não dão oportunidade. Aí acontece aquilo ali, ó, entendeu? Vocês estão vendo lá. O flagrante é comum por aqui. Meninos armados até os dentes. Vai meter a mão no fuzil e vai trocar tiro com a polícia. Isso vai acontecer com todos os jovens que não tiverem uma educação, que não tiverem um apoio da sociedade. Eles estão colhendo o que plantaram no passado. É isso aí, ó, o crime. Para melhorar para todos, eles teriam que investir mais na associação de educação, entendeu? De associação de moradores, investir em cursos, entendeu? Curso profissionalizante para os jovens, entendeu? Crianças, educação, creche, para as mães poderem trabalhar e deixar as crianças. Muitas mães querem trabalhar, mas não tem com quem deixar as crianças, que eles não estão nem aí. Eles não se preocupam com a favela, não. Eles não moram aqui, eles não sabem o dia a dia. Estão agora na piscina, na praia. Mas tá aí no sol, com isso, no banho de mangueirinha aí, ó. Aqui a gente tem que passar a baixar. Tem que correr muito aqui. Tomara que a gente não dê proteção. Acho que essa área é mais crítica. Tomara que a gente fique mais exposto. Armas e drogas apreendidas, sem confronto direto com os traficantes, sem troca de tiros, sem feridos. Um sucesso de operação. Você tá cansado, moço?
churrascaria é minha por hoje. Mas o medo de retaliação sempre existe. Como o local é aberto, todo cuidado é pouco. Com a chegada da polícia, os criminosos largaram as armas para trás. Olha, bem ali embaixo daquela passarela foram encontradas dezenas de armas, cocaína e crack. Nem mesmo a chuva foi capaz de dificultar a invasão da polícia. Não é normal, tá? Você ter uma quantidade de arma dessa no mesmo local. É, mas a gente trabalhou de acordo com a inteligência. A inteligência nos disse que a operação tinha que ser às 2 horas do dia de hoje, assim foi feito, e aí está aí o resultado. A quantidade de droga, você já tem uma noção, mais ou menos, pela experiência de vocês ou não? Pareça, a droga em si é irrelevante nessa quantidade de armas que tem. A droga deve ter mais ou menos 2.000 papelotes, 1.000 papelotes, entre crack, maconha e cocaína. Essa favela vende muito crack. Quase 70% da venda de manguinho, jacarezinho é crack. A trava dela é aqui, ó. Ela trava no bem. Se você tirar, ela destrava. Submarque da Segunda Guerra Mundial. Calibre 45. Tava com munição? Tava com munição aqui, ó. O resto é o quê? Muita coisa de colecionador também, que tem... as coleções são assaltadas, são roubadas. O poder bélico dos traficantes e da polícia é muito diferente. A polícia está sujeita a leis. O traficante não. Ele não está sujeito a nada. Ele tem o armamento que ele tem dinheiro para comprar. Olhos atentos, armas em punho. À noite, o morro descansa. O tráfico, não. Ela vai comer firme, mas está aí para matar ou morrer. Abaixar a trava e apertar no gatilho. E quantos tiros ela dá por segundo? Como funciona? Dá 20 direto ou dá 1 em 1. A equipe do Repórter Record passou várias noites nos morros dominados pelo tráfico de drogas e encontrou jovens prontos para a guerra. Drogas, armas, sem tudo. É pra ele ver o poder dos traficantes. Nós não tá de brincadeira. Não tá de brincadeira. Manda ele vir. Se eles tentar acabar, vai com medo. É muito leve isso aqui. Se eles botar a cara bala, vai com medo. Quantos anos? 16. 16 anos? Começou no crime com? 11. Alagia o posto, imagem de posto. Pra não mostrar o rosto, vai! Repare na corrente de ouro que o rapaz traz pendurada no pescoço. Um troféu conquistado pelo dinheiro fácil do crime. Escutou tiro? Já. Como foi? Uma troca neurótica. A bala come sem parar. Se eles tentar entrar pra ele ver. Quanto mais a conversa segue, mais a violência fica clara. Aqui é um 762. Para. Joga no ataque, se defende com AK. Pupila dilatada, dedo amarelo. Bonito, fala pra ele. Eu tiro rindo, fala pra ele. Brincando. Ainda pega essa daqui prestada pra dar tiro. É o bicho. Moleque é sinistro, mete bala, representa. Baleia qualquer um, mata qualquer um. Moleque tem carta branca. A comunidade é vigiada 24 horas por dia. Quando a noite chega, o local fica mais vulnerável. É raro a polícia entrar sem a proteção da luz do dia, mas um ataque de facções rivais é um risco constante. Ali tem, daquele lado lá, facção rival. E eles não piam não, está ligado com que o bagulho aqui é doidão, vai piar pra quê? Vai ficar. E serve pra polícia, serve pra alemão. Bonito. Vocês não têm medo, então? Medo de quê? Você não tem medo, não, de, por exemplo, amanhã não chegar aos 17 anos, não? A vida continua. Morre nós, pia mais. E assim vai, o crime não acaba. Jovem, preto, novo, pequeno. Falcão fica na laje de plantão no sereno. Drogas, armas, sem futuro. Moleque cheio de ódio, invisível no escuro. No beco, a ameaça. Antes de chorar, minha mãe chora deles primeiro. No muro, um pedido de proteção de quem está sempre à beira de um conflito. Deus,
Olhai, meu povo da periferia. Se eu botar a cara deles ali agora, vou dar um rajadão na cara de um deles. Como que a gente vai saber quem é esse jogador? Pô, vai estar lá o Fogos e nós vai estar aqui na atividade. Quando eles botar a cara ali, vai tomar só rajadão. O traficante usa isso aí do jeito que ele quer. O policial, ele, no confronto, no disparo, se ele atingir alguém que não tem nada a ver com a situação, ou se causar um dano colateral, nossa, ele vai responder processo, vai haver uma série de inquéritos, então a diferença é essa. Para mim, a operação já é um sucesso se não tiver nenhum morador inocente ferido, nenhum policial ferido. O clima de festa dura pouco. Ainda é preciso deixar a comunidade dominada pelo Comando Vermelho. Mais tensão. Vielas, ruas estreitas, favorecem os bandidos. Lugar perfeito para uma emboscada. Aqui a polícia subiu e ficou. Vamos prender os bandidos para levar nos para a cadeia. Aí a paz voltou de novo no Morro do Cantagalo. Corta! Cantagalo é uma das comunidades pacificadas do Rio de Janeiro. Há 5 meses, não há mais tiroteios diários na região. As crianças vão para a escola sem o risco de balas perdidas. O menino, lá do alto, não é mais um sentinela. As autoridades afirmam que não há mais tráfico de drogas no morro. Mas o medo ainda impera entre os moradores. A maioria não gosta de falar sobre ocupação. A gente consegue vir aqui à noite? Consegue, basta você querer. O que acontece aqui à noite? Sei lá, moça. Não, de noite, até uma neném de um ano, só fazer um ano. As pessoas ficam com um certo medo, né? Com receio de falar. 9 comunidades cariocas estão sob o controle das UPPs, Unidades de Polícia Pacificadora. Mas os agentes nem sempre são bem-vindos. Este rapaz critica a ação da polícia, reclama do toque de recolher. Não rola. Eles querem proibir a gente de beber uma cerveja assim, quieto, no nosso canto. A gente não tá fazendo nada pra ninguém. A gente não tá roubando, a gente não tá matando, não estamos traficando, não estamos cheirando, nem nada. A gente só tá bebendo uma cerveja. A abordagem é errada. Isso. Conta que o irmão foi agredido. Um tapa? É, ele só dá um tapa na cara. É, eles estão pensando que a gente é... não sei. Eles estão pensando que a gente é pra chegar assim, tal, dar na cara, falar isso, aquilo, leva preso. Aí chega lá, não dá em nada. Temos a certeza que essas reclamações, pelo menos a maioria, não correspondem a uma realidade. Quando é verdadeiro, a gente apura e toma as providências mais enérgicas, disciplinares possíveis. Falar que estão ajudando é mentira. Não respeitam ninguém na comunidade. Este homem pensa diferente. Ele não quer se identificar e afirma que a ocupação da polícia no Morro do Cantagalo foi uma vitória para a comunidade. Vamos chamá-lo, a partir de agora, de Fernando. A comunidade do Cantagalo hoje é outra vida, né? É outra história. Fernando tem 45 anos e durante quase uma década foi o braço direito do dono do morro. Ele tinha mais de 40 homens com ele, mas ele confiava na minha pessoa, porque eu era a pessoa que tinha um caso com a prima dele, entendeu? E ele passou a confiar em mim. Então ele começou a me pedir para guardar hoje, mandava guardar 1 quilo de cocaína. Amanhã já era 4 quilos, entendeu? Chegou um ponto que comecei a envolver na embalação, indolar numa casa. E dali eu fui experimentar a primeira vez a droga. O
vício veio rápido demais. E chegou um ponto que era 15 gramas por noite, cocaína pura. O tráfico sustentava a sua família? O tráfico sustentava o meu vício. O meu vício. Porque quando eu fui pro tráfico, eu larguei minha família. Abandonei meus filhos, abandonei meu lar. O risco era um companheiro constante. Essa comunidade de Cantagalo era uma comunidade muito violenta. Cantagalo e Pavão Pavãozinho são comunidades vizinhas, divididas por este teleférico. Já foram palco de muitos conflitos. Em novembro de 2008, uma equipe da TV Record esteve sob a mira dos traficantes. Momentos de angústia, pavor, desespero. Como é que tá meu nome aqui? Quer jogar água? Tranquilo. Pega essa ponta aqui, pega essa ponta. Vai, vai. Tem um buraco de grana, estilhaço da grana só. Fernando também esteve no meio do fogo cruzado muitas vezes. Quer esquecer. Morreram muitas pessoas aqui na comunidade, muitas guerras de rival. A autoridade não era respeitada na comunidade. No topo do morro, um dos lugares mais temidos da comunidade. Imagens de paz, encantos e belas paisagens nem sempre retratam a realidade. Nós estamos num local que era chamado de Vietnã. Os morros do Pavão Pavãozinho e Cantagalo eram dominados por uma das maiores facções criminosas do Rio de Janeiro. E aqui onde a gente está, aparentemente, um inocente campo de futebol era o local onde centenas de pessoas foram exterminadas. Pessoas não só de facções criminosas rivais, mas aqueles também que foram desleais ao sistema. Bem aqui na frente, a gente observa ainda as marcas da violência, olha só. Ali naquela barra de ferro, são dezenas de marcas de tiro. A gente nem consegue contar daqui. Os corpos eram colocados ali e daqui os traficantes atiravam no traidor ou no inimigo. Aqui no chão, olha, o que restou de uma arma e as balas deflagradas. Os traficantes foram embora. Mas o cenário de guerra permanece, não só aqui, mas na memória de quem vive aqui. Fernando foi preso duas vezes. Já pagou pelos crimes que cometeu. Mudou de vida. Eu não conheci até hoje um dono de uma comunidade, do morro, que falou que se deu bem na vida. Ou morre, ou vai pra cadeia. 40 mil reais por mês como traficante. E nenhum medo de puxar o gatilho. Já matou alguém, Sinai? Olha... Na sua época, quando você era ligado ao crime? Eu era um traficante. Em instantes, no Repórter Record. Volta a operação policial no Morro do Jacarezinho. Armas e drogas foram apreendidas no coração da comunidade. Mas o perigo ainda ronda os policiais. O morador aqui olha só assustado. Parando ali, esperando a passagem da polícia. E a gente aqui, acompanhando a saída dos policiais da comunidade. Entrar ou sair da comunidade envolve o mesmo risco. São muitos os pontos de mira dos traficantes. Muitos becos para um esconderijo, uma possível emboscada. Por isso, a adrenalina dos policiais não diminui. Permanecem atentos,
sempre, mesmo quando já estão na porta do lugar, já reunidos para o fim da operação. 42, faltam 8 minutos, tá? Eles saem todos juntos. Ninguém pode ficar para trás. Na hora do primeiro tiro, o que vem na cabeça é se proteger, procurar não ferir nenhum inocente, porque nós temos a responsabilidade com o resultado do tiro, coisas que os traficantes não têm. Eles dão tiro a erro, nós não. Nós temos que pegar e dar o tiro correto para que não surta um efeito colateral. Agora, em algum momento, você fica com medo de repente vir para uma operação e não voltar para casa? Esse risco existe, mas é o risco da profissão. Faz parte, tem que lidar com isso. Bastidores da guerra, histórias de famílias dilaceradas. A dor da perda de uma família pobre é a mesma dor da família que tem dinheiro. Daisy é mais um número na estatística. Perdeu o filho há 2 anos. Segundo ela, aos 17 anos, Andreu foi espancado até a morte por policiais. O jovem estava detido por roubo numa instituição destinada a menores. Eles começaram a relatar o que eles fizeram com meu filho diante de mim. Eu entrei em estado de choque, não tive reação nenhuma, porque eu estar ali cara a cara com os assassinos do meu filho e a maneira fria que eles estavam conversando sobre a morte dele. E eu falei assim, pô, tinha que ter queimado o corpo daquele garoto para poder, né, não deixar vestígio nenhum. E quando eu olhei, eu não vou esquecer jamais o rosto daqueles dois. Só consegui levantar os olhos e olhar e dizer assim com meus olhos, ele é meu filho. A dor da perda ficaria ainda maior. O primo decidiu vingar a morte do adolescente. Mesmo que custasse a própria vida dele, ele queria vingança. O jovem, conhecido na comunidade como Filhão, entrou para o tráfico. Queria fazer carreira para enfrentar os policiais que tiraram a vida de Andreu. Perder o primo para o tráfico era uma questão de tempo. Ele ia trocar tiro com a polícia até a última munição do fuzil dele. Eu só quero é ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci. A vida além da fronteira. Foi como um cego recuperando a visão. Há 2 anos, Schneider sente o cheiro da liberdade. Aquele lugar lá é um morro terrível. Passava mal. Não tinha. Era 60 pessoas para respirar um pedacinho. E agora com esse mar, com esse ar maravilhoso, vivendo em sociedade, para mim está sendo maravilhoso. Estou muito feliz. Schneider foi chefe do morro. Comandou a venda de drogas em 6 comunidades cariocas. Uma questão familiar o levou para o crime. Por ironia, só pensava em salvar o irmão. Ele tinha 17 anos na ocasião. Ele já estava há 4 anos no crime. Um dos chefes dele achou que ele havia desviado o dinheiro. Então o meu irmão passou a ter a vida ameaçada. Eu não vi outra saída a não ser entrar para o mundo do crime também, para proteger a vida do meu irmão. A tentativa falhou. Foi como você pegar uma areia, segurar na mão e ela escorrendo. Eu vi a vida do meu irmão partir. Foi horrível. O caçula morreu em um confronto com a polícia 2 meses depois que Schneider se envolveu com o tráfico. Às vezes, quando está lá, já não vê mais um caminho de volta, até porque não costuma durar muito. É como você lidar com a morte todo dia. A esta altura, Schneider já estava seduzido pelo poder, pelo dinheiro fácil. A última renda que eu me recordo, em 2006, eu tirava de 32 mil a 40 mil reais mensais. 40 mil por mês? Por mês. Mas é um dinheiro que você não vê sumir, ele evapora. Você gasta com arma, com munição, com coisas supérfluas, farras, bebidas. O ex-traficante chefiou guerras durante anos. Você viu muitas pessoas morrerem?
Bastante. Muitas. Muitas pessoas. Já matou alguém, Shinaia? Olha... Na sua época, quando você era ligado ao crime? Eu era um traficante. Em meio a tanta violência, Schneider sobreviveu, mas foi pego pela polícia. Passou 10 anos na cadeia. Poucos meses antes do fim da pena, Schneider conheceu um representante do Afro-Reg. Tudo mudou. Eu fiquei pensando, poxa, eu acho que Deus mandou essa oportunidade pra mim. E eu vou agarrar. Decidiu trocar de lado. Agora, leva uma vida diferente. Hoje, o meu salário é contado. Eu sento com a minha esposa, pago água, pago luz, pago condomínio. E fica contadinho, muito contado, muito. Mas eu tô feliz, porque eu tô investindo mais ainda na minha vida. Voltei a estudar, né? Então, eu sei que no futuro eu vou conseguir pagar tudo isso e ainda vai sobrar mais alguma coisa. Há mais de um ano, ele coordena o projeto Empregabilidade da instituição. Só no primeiro trimestre de 2010, já ajudou 600 pessoas que querem deixar o crime a conseguir um trabalho formal. Poxa, é uma felicidade enorme. Eu vejo nos olhos deles aquele brilho de estar vendo que eu estou seguindo um caminho diferente, um caminho do lado do bem, um caminho tranquilo. A liberdade não é completa. Schneider não pode voltar até a comunidade onde nasceu, hoje dominada pelo Terceiro Comando. Ele é proibido de subir o morro de Vigário Geral. Mas o Afro-Reg tem trânsito livre em todas as facções. Há 17 anos, o grupo cultural Afro-Reg promove a inclusão social de jovens e adolescentes em comunidades do mundo inteiro. O Afrolata é apenas um dos 74 projetos desenvolvidos pela ONG. Através da música, os jovens encontram uma nova perspectiva de vida, abandonam o crime e se deixam levar pela arte. Eu lembro até mesmo do primeiro show que eu fiz, que era pequenininho, né? E é uma energia, cara, uma coisa bem, bem bacana, bem legal. Tá fazendo realizar um grande sonho meu, que é estar construindo a minha própria casa. Então isso pra mim tá sendo muito gratificante. Quem sabe um dia Schneider poderá acompanhar de perto o som do Afrolata. Ao lado do filho e da esposa, Schneider torce para este dia chegar logo. Enquanto isso, voltou a estudar, quer ser advogado e sonha ir além. Agora eu quero fazer justiça, eu quero um mundo bem melhor. Eu costumo imaginar que fazendo bem agora, eu cubro todo o mal que eu fiz. O que seu irmão pensaria, hein, hoje, vendo assim você? Meu irmão. Eu acho que ele ficaria orgulhoso. Eu acho que ele ficaria orgulhoso. É verdade. Quando eu me transformar no defensor público que eu quero, espero que ele esteja lá em cima batendo palmas pra mim. Entre enchentes e chuvas de bala, comunidades carentes tentam sobreviver a uma sucessão de tragédias. Tem criança, ó, passando por dentro da água, pode pegar, é a minha filha, pode pegar até uma doença, entendeu? Leptospirose. Em instantes no Repórter Record. Thank you.
As imagens do repórter Record comovem. O que é isso aí? Isso aqui é fruta. Frutas? O senhor foi comprar, né? Não, isso aqui é... eu ganhei. Ganhou, ganhou? Pra levar embora só nessa situação, né? Sempre assim? É, quando chove é. E o senhor ainda ri. Fazer o quê? Eu moro aqui, né? Os próprios moradores limpam com as mãos o lixo acumulado. Tantas vezes vai sujando como eu vou limpando, que não tem ninguém para fazer a proteção e o mesmo eu faço. As vielas ficam alagadas para o desespero de quem vive aqui. Se pudesse melhorar, ia ser muito bom. Tem criança, e criança ó, passando por dentro da água, pode é minha filha, pode pegar até uma doença, entendeu? Leptospirose, que é muito ruim mesmo. Policiais, traficantes e 6 milhões de reféns. Os personagens de uma guerra sem vencedores. A gente tem sonhos, né? Tem ilusões, assim, fascínio pelos bens de consumo que a mídia te oferece, né, cara? Eu também sonhei também e, assim, e só via isso com os traficantes lá de Acari, de onde eu sou. Com 14 anos eu me envolvi no crime e com 19 anos eu me tornei o chefe do tráfico de Acari. Feijão permaneceu no crime por quase uma década. Há 3 anos ele caiu na real. Descobriu que os heróis da infância não eram como os das histórias em quadrinhos. Vi muita gente morrer desde antes de eu ser o chefe. A gente cresce nesse ambiente. Deixou o tráfico ao perceber o número de vidas perdidas sob seu olhar. Começava uma corrida contra o tempo. Seria ele o próximo da lista? Eu conversando com um fotógrafo de comunidade que faz esses santinhos de missa de sétimo dia, né? É o santinho que dá o nome. E ele me mostrando, tá entendendo, um book dele. E eu comecei a contar, olhar e contar nas pessoas que eu conhecia que foram mortas. Ou em confronto com a polícia, ou mortos por bandidos. Você conseguiu chegar a algum número? Eu contei 300 pessoas que eu conhecia, cara. 300? 300 pessoas. E aí foi até o start. Eu falei assim, não vou morrer que nem meus heróis morreram. O helicóptero vem assim, tudo sai correndo. Correndo pra casa. Por que? Você ficou com medo? Aí eu vi a polícia passando na porta, o helicóptero dando tiro de lá de cima. A probabilidade de morrer está associada com as condições socioeconômicas do lugar onde você mora. Então, se você mora numa área degradada, pobre, as chances de morrer são até 7 vezes superiores, em algumas pesquisas, às chances que tem uma pessoa que mora na área de classe alta. Então, definitivamente, não significa que a pobreza causa automaticamente a violência, mas é muito mais provável se tornar vítima da violência se você realmente vive em áreas pobres e degradadas do que se você vive em áreas nobres. Lança-mísseis, fuzis, artilharia antiaérea, adolescentes armados até os dentes. Daqui a pouco no Repórter Record. Policiais e bandidos.
Numa batalha que se arrasta há décadas. De repente a cara dele vai tomar seu rajadão. Cada vez mais violenta. Cada vez com mais vítimas. Qual a solução? Será possível enfrentar o poder de fogo do tráfico? O lança-míssil faz explodir o caveirão. De onde vem tanta arma? A 1.300 quilômetros dos morros cariocas, o começo desta guerra. Prepare-se. Nossos repórteres percorrem a fronteira atrás de respostas. Na divisa do Brasil com os países mais pobres da América do Sul. O flagrante brutal da exploração da miséria. É droga de primeira. O atentado contra um senador. A vida por um fio. Quem são os homens que comandam o negócio ilícito mais lucrativo do mundo? Mais uma investigação inédita. Aguarde. Você pode conferir agora no portal R7 a opinião de um especialista sobre o poder de fogo dos traficantes no Rio de Janeiro, exibido com exclusividade nesta edição. Repórter Record. Boa noite.